Da da da. Ah, então vamos lá. Deixa eu pôr a câmera. Nossa, como tá quente isso aqui. Sai do ano. Acho que assim tá bom. Ai, minha testa. Acho que agora tá bom. É, pô, eu ajeitei o negócio aqui, eu tô com
a mesa na minha frente, não serviu de nada. Agora dá. Bora começar. Ah, vamos lá, com câmera, hein? Quem tá aí? Não sei quem tá aí, mas seja bem-vindo. Howdy, partner. Yo, howdy, partner. Pronto, tem que deixar uma telinha em branco aqui para dar uma iluminação usando a luz do monitor. Gostosa Mimi. Fazendo carinha na Mimi. E lá vamos nós, vamos jogar. Para pa pa para pa pa pa. Besupranik. Não, Missupranik. E lá vamos nós. Ah não, tem que ficar com isso aqui. Tô com dois fones hoje. Um pra ouvir o Daniel. E o fone da live. E vamos lá. Minha mãe já foi dormir? Se eu venho mais pra cá, eu sumo. Então, pra cá. Ficar caída pra um lado aqui. Escolher um lado pra cair. Nossa senhora, que grande vazio. Opa, até uma movimentação aqui. Se vai. Falei errado, hein? Demorando pra cair esses tiros. Onde que elas vão cair? O navio já passou 10h60. Vamos ver se agora dá tempo. Que vai pegar. Não pegou. Nossa, olha aquele monte de tiro vindo na minha direção. Olha, muito ruim, meu Deus. Bassana matou aqui. Meu Deus.
Tava jogando tão bem outra partida antes de fazer o alerta. Ah, é. Deixa eu fazer um negócio aqui. Vamos jogar um comercial aqui, gente. 30 segundinhos aí, só pra. Ó, deu assistência, tá bom, né? Pode me matar. Pode me moer de porrada agora, não ligo. Pode me moer de porrada. Não, Krasny não, pelo amor. Até eu conseguir dinheiro para poder manobrar esse coisa melhor. Outra janelinha aqui, cadê? Na janelinha de. Eita, nós, o que aconteceu aqui? Oxi! Aqui é muito bom. Isso aí, vamos acabar com esse cara. Mudando 100 de acerto aqui. Tá bom. Acabou pra você, meu irmão. Gut off pra você. Cadê? Vou pegar esse aqui. Ah. Attack the enemy! Eu tava vendo, eu sou a única pessoa que joga War Thunder de navio, gente. As pessoas que estão jogando War Thunder agora e fazendo stream, eu sou a única pessoa que joga de navio. Eu tô abismada com isso. O navio é tão fácil. É chato no começo, mas é tão fácil de jogar. Saudade de jogar de avião, mas de navio é um negócio muito interessante. Eu não sei, pra mim é bom, bota a cabeça pra funcionar, eu curto. Ficar fazendo cálculo pra acertar aqui. 580, vamos ver.
Sobe. Os movimentos também tem que ser sutis. Não machuca a minha mão. Isso aí é bom. Acertando aqui. E é mais Vostok. Destroy the target. Caramba. Tá desesperador aqui, vamos botar o navio pra. Nem deu tempo. Caraca, mano, não deu tempo não. Krasny. Vamos de Ognevoi? Ognevoi. Esqueci como é que fala Ognevoi. Acho que é Ognevoi, é Ognevoi mesmo. Ognevoi, Ognevoi. Vamos tentar coletar esse ponto C aqui, que. 14? Não, vamos pro ponto A. Eu achei que era 4. 14 não, 14 km é muito longe. Tcharam. Tô mirando, caramba. Eu tava mirando, né? Mas a mira tava em outro e eu não tinha visto. Eu não sei quem tá assistindo a live, mas bem-vindos. Opa, peraí, Tags. Tags, você tem um nome difícil, Tags. Vou chamar só de Tags. Bem-vindo. E. Naina Tela? Gostei! Bem-vindo também, Naina. Ou é Naina ou é Nina? Não sei. Bem-vindo, sou a única pessoa jogando com navios aqui na Twitch. Eu verifiquei antes de começar. A única pessoa doida o suficiente para jogar de navio. Vocês estão assistindo, não é fácil jogar de navio. Quer dizer, é fácil. Depois que você pega o jeito.
Acertei. Onde tá vindo esses tiros, sabe? Opa, deu lag aqui. Vixe Maria, meu ping tá 1,70, tá alto. Acabou comigo. Acapar que chunti. E agora sobrou o quê? Avião. Domination, Porto do Mar Negro. Vamos de bombardeio. Eu troquei aqui. Na batalha realística a gente só tem uma... É, destroy the enemy vehicles é complicado, né, querido? Oh. Take it down. Take it down. I'll take him down aqui, hein? Cavaleiro da Cruz do Serviço Distinto, ó, parabéns pra você. Nossa, quanto navio afundado. Não, avião, vira! Ai, que droga! Gente! Mas o avião virou de um jeito. Acordou, mãe? Eu tô com a câmera ligada, tá? Tá, eu tô te avisando pra você. Se você for levantar, você me avisa que eu fecho a câmera, ué. Não vão clipar tua bunda aí, passar. Opa, 7 mil. Deixa eu botar uns itens aqui. Preciso pegar. Preciso de leão, cadê? 30. Vou ativar esse buster aqui. Essa parte da fila de espera é muito chata. Você tem que esperar. 6 pessoas esperando ali pra entrar no joguinho. Eu acho o jogo de nações realistas mais fácil que o jogo de arcade.
Nossa. Não, vou jogar o Krabi mesmo. Vou jogar esse aqui. Midway. É, fiz bem de pegar ele. Batalha por Midway. Uma das batalhas mais difíceis que tem. Aparece todo mundo nesse bololô de coisa aqui. Km e 30. Sumiu. Nossa, eu não gosto desse cenário. Só tem uma estratégia aqui, que é sobreviver. Acertei alguém aí. Navio aqui tem muita blindagem. O ruim é que minha equipe não sabe mexer com ele direito. Aí tudo é lento, tudo é lento. Mas como assim? Tem barreira de coral aqui? Meu, hein? Que bizarro.
Nossa, vai muito lento isso aqui. Eu não consigo acertar um tiro. Olha, 113, só não acertei absolutamente nada. Opa, acertei. Finalmente. A gente consegue explodir esse camarada, né? Ih, caramba, 6,80. Oh, droga. Gente, mas na vila funda, assistência. Muita coisa deu assistência na morte, que raiva. Pior posição, tem 6,94. 6,89. 6,80. Cadê? Ai, meu querido, eu já tô atacando. Sambar ataquem. Até para que eu tô fazendo o quê? O cara me atrapalhou aqui. Atravessou a minha frente aqui já. Nós gostar na Bartô aqui, peraí. Nossa, só o cara tá me morrendo na porrada aqui. Ixi, meus canhões estavam vindo ainda. Tinha chegado. Olha aqui.
Acabou meu navio. Bastante o Krasny. Durou bastante. Vai levantar? Ah, tá. Michonne tá aí deitada com você. Vai sendo um bolinho. Missão cumprida. É bom que eu morri uma vez só. Ganhei uma estrelinha preta, peraí. Esse aqui é um herói do Pacífico. Puxa, show. Legal, legal. Trabalho em equipe. 13 minutos eu falei essa partida. Nossa, um ponto aí foi nada. Nada, nada. 6 mil. Tá bom. 32 mil de. Seis. Não tem prevenção de incêndio aqui. B. Para isso aí, vamos a Chives. Deixa eu ver se foi aqui. Oh, tô surpreso, o pessoal tá certo. O pessoal tá discutindo cachalote no meu coisa aqui. Câmera.
um aqui. Vou pegar outro aqui, outro ali. Mexi na câmera. Eu dei um totozinho na câmera aí. Vamos jogar, né? Vem que não, não, o navio foi sozinho. É um jogo muito fácil. Morri. Deu certo não. Deu certo não. Espocou. Sei lá, a tua assistência tá bom, né? Um ré não, filho. Stop. Ó, pra frente. Pra frente. Nossa, acabou de acertar um agora. Tá aqui apertando feito doido o botãozinho. Parece que vai mudar alguma coisa.
mesmo parado, os motores parados, o navio ainda se move a 20 km por hora. Vamos atacar. Vai dar fácil. Nossa, eu tô achando que são tipo 2 da manhã. São 11h53 ainda. Eu tô com sono. Oficialmente uma idosa. Deu nem 50 minutos de live. Caramba, que tirambaço que ele me deu. Eita, nós que me explodiu bonito, hein? Tá quente o negócio, vai. Não, tá quente. Aí foi pra trás da pedra, não dá mais pra ver, né? Olha o desespero, olha o desespero. Oh, caramba.
87. 678. 70. Já que eu tinha ouvido barulho de torpedo. Explodi. Minha carga de munição queimou. Só avião, né? Pegar o caça. Ilhas Palau. Nossa, 15 minutos e meio de partida. Ah, esqueci de botar o negócio. Eu acho que a partida acabou. Nossa, a partida acabou mesmo. Eu também tô com sono. Para pa pa para pa pa para para pa. Sexto lugar na equipe. 10 mil, quase 9 mil. Owned. Owned. Opa, Hans! Obrigada, obrigada por me seguir. Thank you very much. Thank you very much. Espero que esteja gostando da live. Adorei o nome. Robô 88 mm. Did you have stolen? The 88 mm. What the wreck? Garrafinha de água, hidratem-se. Ai, poxa, hoje eu não trouxe nenhuma batatinha pra comer. Ah, você fala português. Cara, navio é difícil sim, mas no começo é pior, viu? Mas depois que você começa a melhorar os navios, fica até um pouco mais tranquilo, mas não é fácil não, viu? Mas é gostoso de jogar. Bom, os caras estão pra lá. Ih, tá montando cenário ainda. Deixa eu ver onde é que eu tô. Ixi, eu tô lá pra trás. Blaskovics, howdy partner, bem-vindo. Quando eu comecei a live, há 57 minutos, eu era a única jogando de navio. Tava jogando War Thunder, eu fiquei impressionada com isso. Como assim só eu? Opa! Opa! Blaskovics, bem-vindo. Já chegou no Kaká. Buenas noches. Seja bem-vindo, Howdy Partner. É difícil jogar com. Eu não gosto desse cenário em particular. Não. Não, eu já tô nível 14 aqui, não é a primeira vez não. Eu não gosto desse cenário.
cenário aqui é muito chato. Me confunde demais para começo de assunto. Pô, é rápido esse navio. Outro é rápido também. Jogar com os navios soviéticos também não é bolinho, viu? Eles são muito. São muito duros. Não vou ficar desperdiçando um bala à toa, né? Opa, obrigada, obrigada por seguir. Até amanhã, apareça aí. Amanhã eu vou jogar de tarde, vou jogar um pouquinho mais cedo. Seja bem-vindo sempre, viu? Obrigadão. E boa noite, durma bem. Cadê? Ah, tá 2h30 lá. Beleza. Tchau, tchau. Nossa senhora, Bassana Bartol, peraí. Calma, cara, eu não falo russo. Ixi. Acho que isso aí foi equivalente em russo pra todo mundo morto. Nossa. Vamos pegar esse Spokoine. O Nezuprenic não aguentou, coitado. Spokane. Spokane não, Spokane. Então eu vi o nome dele, como pronunciava. Spokane. Tá bom, eu sei que a gente tá perdendo. Vamos lá. Eu acho que não. Eu jogo isso aqui faz muito tempo. Talvez se eu cansar mesmo, sim, mas aí eu jogo outra coisa. Oh, desculpa. Vou falar mais baixinho aqui, se eu tô atrapalhando. Melhor responder digitação. Rolou de navio.
Beleza, capturar a zona é sempre bom. Ah, droga. Torpeda, torpeda, torpeda. Foi. Eu tô. Caramba, cadê? Deve ser grande esse navio. Ah, eu joguei algumas vezes. Já. Mas eu achei muito demorado assim. Ah, no futuro é possível que eu jogue de tanque. Não, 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 não. Pegou. Droga. Doze minutos de missão. Melhor equipe.
Nossa, aqui 5.000 só. Onde é aqui? África do Sul. Mesoprenic. Ponto C. Ponto B. Ponto A. Por aqui, pelo meio mesmo. Cadê? Estão ali? Enemy forces have captured a zone. Allied forces have captured a zone. Hoje ficou muito tarde pra live. Toda a base. Droga, procuro.
Passando batom. Nossa, eu nem sei quem tá atirando em mim. O ping tá alto também. Tá muito, tá dando, começando a dar lag. Quase acabando. Ah, mais um tiro. O outro aqui indo pra tomar no meio da cabeça também.
Certo. Atravessando melhor. Ué, por que que não tô acertando mais? Toda assistência. Vamos toda força à frente. O segredo é parar para atirar. Nossa, garante 20, eu tô com sono. Eu vou encerrar essa partida aqui, vou encerrar a live. Eu tô norcardendo já. Live curtinha. Não posso jogar muito. Tive que fazer um monte de coisa hoje. Amanhã vai ser uma live mais longa. Vai ser mais legal. Opa! Ah, explodiu!
Poxa, obrigada. E para você também. Eu vou terminar só essa partida. Porque no War Thunder, se você abandona, você perde ponto. Explodiu. Não há tripulantes. O nevoeiro. Ah, tá quente. Acho quente, vai. Ah, qual navio meu é esse aqui? Não tem desenho. Perdeu os adesivos. Estranho. Ah, droga, errei a conta. Ele não. Acertei o tiro. Incêndio é pior do que o navio afundando. Droga, fiz errado. Gutal chão. Não precisa estar muito perto, tá vendo? Esse outro aqui vai dar trabalho agora. 6,72.
Droga. O torpedo tá mal posicionado. Opa, missão cumprida. Ha. Consegui. Vamos ver a posição. Terceiro. Ó, ganhei uma caixinha. 13 mil, deixa eu ver. O que vai vir? Vem dinheiro, vem dinheiro, vem dinheiro, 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 dinheiro. Ah. Avião de backups, tá? Deixa eu ver. Salvador de navios. Nível não importa. Nossa, 24 minutos durou essa missão, meu Deus. Tá também, ó, 4.553. Três navios abatidos. Duas assistências, duas mortes. Foi muito bom. Eu tava no time do squad. Legal. Bom, deixa eu ver aqui quem tava na live. Peraí. Ah, deixa eu ver. Vou agradecer todo mundo. Vamos lá do comecinho. Boa noite, obrigada Hans pela presença, obrigada ao Blaskowitz também pela presença e só vocês dois passaram aí. Obrigada, sejam muito bem-vindos, sempre se cuidem e até amanhã. Fui.